Pastelaria Amendoal da Rotunda, situada no local mais central da cidade de Loulé, junto ao Mercado Municipal e à Zona Histórica. Aberta das 7 às 19 horas. Especializada em doce regional há mais de 35 anos. Não deixe de provar. Entre muitos outros, Dom Rodrigo, Tocinho do Céu, Morgado, Fular, Bolo Rei, Tarte de Amêndoa, Bolo de Figo ou de Alfarroba ou Cesto de Frutos. Confeccionamos bolos de casamento, aniversário e batizado, sob encomenda e com escolha da decoração. Servimos refeições ligeiras. Located near the Municipal Market and Historic Center of Loulé. Opened from 7 a.m. to 7 p.m. Specialized in the last 35 years in Algarve Regional Suite. Light meal available.